Eu pego, pode deixar. Que é o relógio. E aí, Pedro? Galera, vocês estão vendo esse vídeo? A gente tá morto. Fizemos todos os exercícios que a gente possíveis. Lembrou na paralela pra dar essa orientação pra vocês. Isso aí. Querem montar uma rotina, querem montar um treino, ou até vocês já devem conhecer alguns exercícios, relembrar alguns exercícios. Acompanha nesse vídeo hoje exercícios pra você praticar nas barras paralelas. Acompanha aí. Isso aí. Foi. Mais de 50 exercícios, desgastante esse vídeo. Lembrando que vocês podem juntar todos esses exercícios e montar a rotina de vocês, se baseando todos os exercícios que a gente demonstrou aqui. Eu vou treinar dorsal hoje, vou fazer um treino de push ou de pull, enfim. Então você pega todos os exercícios de pull que a gente passou e junta e faz uma rotininha, anota num papel. Então temos aqui diversas opções para se fazer na paralela. Futuramente vamos fazer na barra e no solo também. Yeah.
E aí, gostaram, pessoal? Então, essas são as variações que vocês podem fazer. Basta ter um par de paralelas. Espero que vocês tenham gostado. Montem as rotinas de treino de vocês, convide seus amigos para treinar. Se inscreva aqui no nosso canal. Se gostou do vídeo, deixe seu joinha. Se não gostou, deixa sua crítica, comenta sua dúvida. E a sugestão para o nosso próximo vídeo do Calistenia Brasil.